Olá pessoal, a gente está hoje na Câmara Municipal de Jaboatão dos Guararapes, né? A gente vem entregar um projeto de lei em parceria com o Grêmio da Escola Valfrido Coelho, né? O Grêmio Estudantil, né? O projeto Escola Azul também. E aí a gente entregou hoje, né, para o presidente, né? Presidente da Câmara da Igreja, o projeto de lei para proibir o uso de plástico na merenda escolar, né, Sofia? Isso. Fala um pouco disso aí, desse projeto pra gente. É, o nosso projeto contra o plástico é a proibição, né, do uso plástico de único, que é aqueles mais reciclados, que são, não, que é muito difícil de ser reciclado, que é um material horrível. E nós viemos aqui para entregar esse nosso projeto de lei para o presidente da Câmara, para ver se ele aprova a nossa pauta, que é a proibição do plástico nas escolas municipais de Jaboatão dos Guararapes. E com isso nós esperamos ter um resultado bom, né? O presidente falou que vai fazer a votação, vai conversar entre os vereadores, sim, para ver se isso vai ser aprovado ou não. E nós só esperamos coisa boa. Exatamente, a gente vai aguardar aí, né, a análise dos vereadores e ser colocado em pauta para votação. Provavelmente os vereadores devem fazer alguma alteração no texto e a gente volta aqui, hein? Os representantes do Grêmio Estudantil, da Comissão Ambiental Jaboatão dos Guararapes e da Escola Azul, né, do Valfrido Coelho, para a gente acompanhar esse projeto que é de iniciativa da sociedade civil, né, um projeto de lei muito importante, tanto para economizar dinheiro público, como também para preservar o meio ambiente. É, o que nós vimos aqui hoje é que até na Câmara, aqui na Câmara, é utilizado o uso de plástico de descartáveis, no lugar de copos de vidro, que realmente, copos de vidro é uma solução viável, porque ele é um material que dura bastante, mas não é um material que pode ser reciclado, ou talvez se ele for derretido, né? Mas é muito difícil o vidro ser um material reutilizável. Inclusive, né, Sofia, a gente estava pensando em já propor no ano que vem um outro projeto de lei, ampliando não só para a proibição nas escolas, mas a proibição do plástico em todas as repartições públicas municipais, como, por exemplo, a própria Câmara de Vereadores, né? A gente reduzir o número de plástico, principalmente esse de uso descartável, né? Uso único aqui em Jaboatão, né? É, como nós vimos aqui, que muitas pessoas, muitos vereadores, até o presidente da Câmara, não teve a noção de que as escolas de Jaboatão não utilizam o plástico mais duradouro, que é o plástico que é utilizado já em Recife, em Pernambuco. Batazo, clássico, né? Isso. E é, aqui eles não sabiam, muitos perguntaram, ah, mas lá já não são utilizados esses plásticos que duram mais tempo? Aí a gente respondeu que esses plásticos ainda não são utilizados lá, que é enviado todo dia, plásticos de utilização única nas escolas. Então, como vocês podem ver, o nosso projeto tem que impactar mais, nós temos que falar mais sobre isso, porque querendo ou não, a gente, por mais que a gente apresente, fale mais, muitas pessoas ainda não estão conscientes que as escolas de Jaboatão dos Guararapes não utilizam o plástico de utilização que pode ser reutilizável e lavável. É isso. Muito obrigada.